aşırı gibi yapma. Fudido pra caralho! Especial pra você. Esquadrão, temos relatos de um terrorista suspeito perto da sua posição. Enviando imagens. Puta merda! Você!
ser. Unidades locais, código 2. Suspeito envolvido no assassinato de um policial. Prossigam com extrema cautela. Esquadrão, identificamos um suspeito num assalto à mão armada, indo em sua direção. Câmbio. Fiquem de olhos abertos. Então, você me ligou? Cuidado! Ele tá bem ali, irmão. Estúdio, Bruristião. Vou mandar a localização do invasor. As algemas estão na minha mão.
A gente vai achar ele, vamos! Você falou com o Gary? Ele falou comigo que talvez mude o esquema do canal. Leve para outro lugar. Até agora a gente teve sorte com esse lugar. Nada por esse telefone. Bafo de boss! Você vai ficar bem. Achei o invasor. Ora, Leguei. Eliminando. Esquadrão, um possível suspeito. Os suspeitos foram relatados próximos à sua localização. 9-1, qual é a sua emergência? Sim.
certeza. Você está me ouvindo? Preciso que você fique na linha. Sim, ok. Ok. Depois a gente se fala. Hã? Não. Sei. Ok, então, deu.
Ei, olha pra cá! Você aí! Você aí! Ei, olha pra mim! Ele... Não gosto disso, grande irmão! Acha que eu vou ficar pra mais um turno dobrado? Eles podem se foder. Não é verdade? Eu falei pra ele. Fodendo que eu vou pegar esse turno maior. Eu quase caí da ponte da última vez. O programa de saúde do Bloom é difícil. Os funcionários são tão mimados. Eles têm até um chefe pessoal para cuidar da dieta nutricional de cada um. Imagina.
Saudação ao sol. Aquela coisa de ficar em... Ah, não tem graça. Ei, nada de toques inapropriados. Será que doeu quando a sua asa quebrou? Você aí? Hã? Выходи и сдохни, как мужик! Thank you.
Tudo bem? Cacete! Todas as unidades, crime em andamento. Ocorrência emitida para criminoso foragido. CTOS rastreando coordenadas do suspeito. Abordem com extrema cautela. É, você! Puta merda! Thank you.
tá pegando? Peraí.